Força nesses baixos, minha garota. Esse apeca demais. Vem andando aqui nas minhas pernas, vem. Vem. Vem andando. Vamos. É linda, meu Deus. Tem bom, mamãe foi suíno. Tem mais bom do mundo. Tem mais bom do mundo inteiro. Perfeição, é? O que você quer? Que? Milena, Milena, gostoso. Eu te amo só, meu menino. Tá fazendo coisa que não pode. Dança, meu Deus, gosto demais de dançar. Então dança. Dança? É a paixão de minha vida, meu papai do céu. Oh!